salve rapaziada, salve tio Chico. A gente vai fazer o desafio do inscrito aqui, falando da XRE 190. Eu anotei alguns pontos aqui, e esse vídeo foi inspirado naquele que o tio Chico fez das 5 motos que ele recomenda da Honda, da asa de frango lá e tudo mais. E o vídeo da XRE tinha aquelas informações de combustível e tudo mais que ele se retratou, mas eu vou falar um pouco aqui da minha XRE 190, da minha XRE 190, que é uma 2020, ano 2019, modelo 2020, e da minha namorada, que é uma XRE 2016, 190 também, mas a dela é ano 2016. A gente vai falar sobre as impressões que a gente tem da moto, o que a gente gosta, o que a gente não gosta, se ela é boa pra iniciante, se é boa pra menina, se é boa pra homem, não, mano? É isso aí. É isso aí. Preço de aquisição, quanto a gente pagou na nossa XRE? A minha é uma XRE usada, assim como a da Mariana. Ela tava com 2 mil quilômetros rodados. Ela é de Boa Viagem, Ceará. O rapaz veio trabalhar em São Paulo, ficou 2 dias com a moto aqui em São Paulo e falou que o trânsito era muita loucura para andar aqui de moto. E aí, resumindo a história, a gente tinha um Celtinha que valia 11 mil. A moto valia 14 e a gente trocou pau a pau no Celtinha. Então, pra mim, a moto saiu por 11 mil e foi o preço que eu dei pau a pau no meu Celtinha. Esse foi o preço de aquisição da minha. Ela tava com 2 mil quilômetros rodados e, meu, 000. Veio com esses acessórios aqui, que é esse protetor de bengala. E acho que só veio com isso. A da Mariana é uma moto 2016. Ela tava com 45 mil quilômetros rodados, né? Tava com 45 mil quilômetros rodados. A gente comprou ela por R$8.500. Porque ela tinha alguns detalhes, ela tinha alguns arranhados que a gente acabou tirando. Ela tinha, aqui na carenagem tava quebrado porque o antigo dono deixou ela cair no chão. Então quebrou a carenagem. Então eram coisas que valia a pena a gente arrumar depois. Porque na época essa moto tava valendo R$10.500 de tabela Fipe. E a gente comprou por R$8.500. Então a gente não ia gastar R$2.000 arrumando o que tinha para arrumar, que era algumas carenagens, pisca-alerta, essas coisas que tinham tombado com a moto. Então, resumindo, foi essa a história. A da Mariana, uma 2016, com 45 mil quilômetros rodados, a gente pagou 8,5. E a minha, uma 2020, com 2 mil quilômetros rodados, ficou para mim por 11. Daí, quanto custa manter uma XRE 190, né? Bom, eu vou falar um pouquinho do consumo de combustível. A moto da Mariana, na Trip B, tá fazendo... Deixa eu ver se a câmera consegue enxergar. Tá fazendo 43,4 km por litro. Isso na Trip B. É uma média de 216 km que ela rodou. Tá vendo? Ela rodou 216,6 km. E o que a moto tá fazendo nesse período é de 43,4. No Trip A, é onde a gente guarda óleo, tipo troca de óleo, que é a cada 1.500 km, ela rodou 989 km, tá fazendo uma média de 41,8. Então eu vou trabalhar com essa média aqui. É uma moto muito econômica, ela faz fácil acima de 40 km por litro. A minha tá com agora 16 mil km, 681, ou seja, eu peguei ela com 2 mil km, ela já tá com 16,681. Em 6 meses de moto, eu ando ou não ando muito? A minha tá fazendo uma média de painel 38,5 no álcool e 32 no álcool também. Vou pegar o Trip A. Eu rodei 403 km aqui no álcool e a moto tá fazendo 38,5 km no álcool. Então, basicamente, esse é o consumo das duas motos. É uma moto muito econômica. Eu tinha uma PCX. Não senti dificuldade de mudar daquela moto para essa daqui. Porque, meu, essa moto aqui é extremamente econômica. Esse motorzinho é muito, muito econômico mesmo. E continuando a parte quanto custa manter uma,
outra coisa que foi um gasto que a gente teve, que é kit de relação. Meu kit de relação, ele é um rifle kit top ou rifle kit titânio, eu não me lembro. Ele é um kit com retentor já na corrente. Ah, eu gastei R$200 nele, já instalado. E o da Mariana é um Vaz, eu não me lembro o nome da marca também. Ela gastou 230, outro kit com retentor também. Então se você está pensando em pegar uma moto dessa, é mais ou menos isso que você vai gastar. De 200 a 230 num kit de transmissão bom, né? Que são mais ou menos dessas marcas aí. Tem melhores e tem piores. Aí você escolhe mais ou menos o que você vai querer. Outro gasto que a gente teve foi com pneu traseiro. O meu acabou com 15.500 km. Então a gente trocou os nossos dois pneus traseiros, que os dois já estavam indo embora. O da Mariana, inclusive, tinha estourado aqui, ó. O dela era um pneu Magion. Estourou o pneu no off-road, a gente teve que trocar. Esse é um pneu Cirac, da Michelin. Tá aqui, ó. Michelin. Cirac. A gente pagou 2,55 nele e trocou a câmera desse aqui também. Então foi 2,55 mais 40 de câmera, já com a instalação aqui em São Paulo. É um pneu bom, a gente tá gostando dele. Eu queria continuar com o Pirelli MT60, que já vem na moto, mas lá na loja eles estavam sem Pirelli. Só tinha uma unidade de Pirelli, não tinha duas. Então eu não ia colocar dois pneus diferentes na moto, porque eu queria ver se era um bom pneu mesmo, como a gente compartilha a mesma moto. Coloquei o que tinha para duas unidades, que é o Cirac da Michelin. O óleo dessa moto, óleo da XRE 190, é o óleo da própria Honda que a gente coloca no nosso mecânico mesmo, a gente não coloca mais nada lá na concessionária da Honda. É um óleo, aquele óleo oficial da Honda, vou colocar a imagem, a gente paga R$36 no litro já instalado. Eu sei que tem lugares que é mais caro e sei que tem lugares que é mais barato. Na mecânica que é perto da nossa casa é esse preço, a gente não fica indo muito longe de casa, porque se você for buscar um lugar mais barato, mais longe de casa, você vai gastar chegando no lugar e não vai adiantar muita coisa, né? Então a gente paga R$36 no litro de óleo. A troca é a cada 1.500 km. Então a cada 1.500 km a gente coloca óleo na motinha. Na minha moto acaba chegando rápido, pra te falar a verdade, é uma média que chega bem rápido assim. Acaba dando o quê? A cada 2 semanas? A da Mariana também. Então a cada 2 semanas tem que trocar o óleo da moto e colocar isso de R$36. Outros gastos que a gente teve com a moto são os de revisão comum. Então é bujãozinho de freio, ou seja, é o líquido de freio da moto. A gente completou na revisão no próprio mecânico. E, meu, não tem mais gasto com isso. A gente não teve. A moto não tem filtro de óleo e não tem filtro de ar. Então a gente também não gasta com essas coisas. E pastilhas de freio é uma outra coisa que tem nessa moto. Bom, é freio a disco na frente, freio a disco atrás, sendo ABS só lá na frente. A pastilha de freio dessa moto, eu não sei quanto custa porque eu não precisei trocar. Essa aqui é a minha, deixa eu mostrar pra vocês. Minha moto tá com 16.681 quilômetros. Até agora, não acabou a pastilha da minha moto de freio. E olha que eu fico no mecânico o tempo todo. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui. Mas com 16 mil quilômetros, a moto ainda não acabou a bendita da pastilha de freio. Rapaziada, não sei se eu consigo mostrar aqui no meu celular pra vocês, mas esse é um aplicativo chamado Drivo. É um aplicativo onde eu registro todos os meus gastos com a moto. Todos. Desde abastecimento, troca de óleo, quanto acessórios que eu compro. Então, desde o dia que eu peguei a moto, eu venho registrando as coisas aqui. Tem uma parte de dados, ou seja, tudo que você já gastou com a sua moto está aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui na minha moto, eu já gastei um total de R$2.416, incluindo a vistoria, transferência de documentos, acessórios que eu coloquei, que foi o protetor de carenagem, essas coisas e tudo mais. E aqui você tem um gasto total que você já teve com o veículo, um gasto diário e um gasto por quilometragem. Então se você é um profissional que tem que se deslocar até a casa de alguém para fazer algum serviço, você consegue ver por quilômetros quanto você gasta. Total que eu já andei com a moto desde quando eu peguei ela,
e a média diária de quilômetros que eu rodo. Tá vendo aqui? Todos esses dados você tem aqui no aplicativo. Então, pode ver que o meu maior gasto, e o meu maior gasto é com as despesas, alguns serviços e uma parte com abastecimento. Tudo, a revisão, eu anoto tudo aqui. Então, minha moto sai para mim por dia uma média de R$14,85. Então, rapaziada, XRE 190 é uma moto boa? Na minha opinião, das motos de baixa cilindrada trail, que são Crosser, XRE 190, NH190 e Bros, eu acho que é a melhor para mim. Quando a gente foi comprar, a gente fez o teste na test drive na Bros, na Crosser, na Lander e nessa, né? Então, quando a gente fez o test drive na Crosser, eu lembro que a Mariana falou que achou uma moto fraca de retomada. Ou seja, quando você acelerava, precisava frear um pouquinho. Se você não reduzisse de marcha, ela demorava pra deslanchar, sabe? Pra desenvolver. Quando a gente fez o test drive na Bros, eu não gostei da Bros porque o retrovisor da Bros é muito ruim. Era um retrovisor que eu já achei que ele vem com um pouco de zoom. Detestei o retrovisor da Bros. Eu não gostei também daquele cabo que passa na frente do acelerador, do painel ali. Achei horrível aquele cabo. Não gostei também do paralama da Bros, é um paralama alto. Mas sei lá, acho que esteticamente não fica legal na moto. E então eu pelo menos não optei na Bros por causa disso. A Crosser foi a moto que eu mais tinha gostado. Ela tava numa média de R$11.000 na loja que a gente viu pra comprar usada. Mas quando eu achei essa aqui por R$11.000, aí eu bati o martelo, falei, não, uma moto de R$14.000 de tabela Fipe vai sair pra mim por 11, é melhor que eu pegar uma moto de 11 de tabela Fipe já, porque ia sair pra mim por 11 a Crosser, entendeu? Quando a gente fez o test drive, a gente fez um test drive na Honda lá na zona sul de São Paulo. A gente fez o test drive na XR 190 e uma das coisas que a gente mais gostou foi na hora de sair do farol. Que tinha uma PCX, tava a Mariana fazendo test drive, eu na garupa. Eu falei pra ela, vamos ver se essa moto sai na frente da PCX. Porque, meu, a PCX pra sair no farol é a primeira que sai de todas. Então a gente ficou tipo acelerando assim, ó, pra ver se o cara da PCX entendia que a gente queria tirar uma rachinha de saída de farol. E aí na hora que abriu o farol, o cara da PCX saiu acelerando. Não sei se ele acelerou tudo ou se não, mas ele deu uma acelerada. Aí a Mariana acelerou também e a gente saiu tudo junto ali, PCX e XR 190. Então eu falei, bom, é uma moto boa de saída, de farolzinha. Não só de saída, mas como de retomada. Se você tiver de quarta e precisar reduzir marcha e mesmo... Não precisa... Falei errado. Não precisa reduzir marcha, mas se acelerou... Ela já tem a retomada. Ela já tem a retomada normal de... Se eu tivesse de terceira, normal, quarta, normal. Aí. Sem reduzir, sem ter que voltar para a segunda, por exemplo. Quando a gente está andando na rodovia, assim, é uma moto que ela vibra a partir dos 80, 90 km por hora, você começa a sentir a moto vibrando. Mas se você andar de 90 a 110, que é o que eu acho que é a velocidade de cruzeiro dessa moto, você vai ter uma moto gostosinha para andar. E até 110, se você acelerar mais, você vê que ela tem retomada para você fazer ultrapassagem. Então acho que a velocidade de cruzeiro dela é essa mesmo, é 110. Se você for andar 120, ela anda, 120 e pouquinhos ela anda, chegando até 130. A moto da Mariana, que é uma moto que tá um pouco mais rodada, tem uma velocidade final até maior que a minha. Chega a quanto sua? 135? 135. Bom, ela dá 130, 135. Isso se você tiver numa descidinha aí para ajudar o motor também. A minha não dá mais 135, chega a 135 ela corta, ela começa a travar assim, ela começa a cortar. Então na descida, no embalo, assim, condições favoráveis, você consegue dar 135 km por hora nela. Mais que isso a minha não anda, ela corta a gasolina. A NH190 é uma moto que eu já sabia da existência, só que eu não gostei dela pelo review que eu vi lá da Amanda falando, que o acabamento dos cabos era um pouco ruins. E que a posição de pilotagem não era uma posição muito trail, era mais uma posição crossover, assim. Então, a coisa que eu não gosto de moto crossover, eu pensei futuramente, depois de 5 anos, pegar uma CB500X, desistir da ideia, porque é uma moto crossover. Quando você joga uma moto crossover na terra, é embaçado. A gente tem um amigo nosso lá, o Luiz, ele tem uma Kawasaki Verse 650. Ele jogou a moto na terra, no passeio que a gente foi, estourou os dois amortecedores. Os da frente e os de trás, ficou R$6.000 o conserto na moto. Ele tinha uma viagem marcada para ir pro deserto do Atacama, nem sei se vai fazer mais, porque ficou R$6.000. Num passeio off-road que, tipo assim, foi longo, mas não foi trilha, não foi pesado, entendeu? Então, moto crossover é uma coisa que eu desisti de comprar para colocar na terra.
E a NH190 é uma moto crossover. Então eu tenho medo de jogar ela na terra, com aquele escapamento baixo, com a suspensão um pouco menor, e estourar a motinha, entendeu? Então a XRE190 foi mais um ponto a favor da XRE190. Então as experiências com a moto, de ciclística. Quando eu peguei ela, falei, nossa, é uma moto grande. Ela parece ser uma moto grande assim. Você olha nas carenagens do tanque e tudo mais, você fala, nossa, essa moto é uma moto grande, uma moto imponente. Mas depois que você começa a andar com ela, você vê que é uma moto muito leve. Ela tem 130 quilos, é uma motinha que na rodovia, se você já tá de quinta e às vezes você vai querer passar uma marcha a mais, encaixando uma marcha a mais sem querer, quando você aperta a embreagem, ela faz aquele chacoalhão assim na moto, porque ela é muito leve. Às vezes quando eu tô andando também passa um vento muito forte, meu, a moto começa a ir pros lados assim, porque você vê que é uma motinha muito leve. Então a ciclística dela é muito boa. No off-road eu saio atropelando tudo, sem medo de cair, sem medo de passar em algum lugar que a moto não consiga subir, sem medo de entortar a roda, de a suspensão não aguentar. Eu saio atropelando tudo, sem medo de deixar a moto cair em cima de mim, no chão. Pra mim é tipo, foda-se, eu sei que eu aguento a moto, se ela for tombar eu aguento colocar a pé no chão. Aguento tudo, então pra mim é uma moto que, enfim, é uma moto bem levinha. Pra Mariana, quanto você tem de altura? 69. Mariana tem 1,69 de altura. A gente vai continuar com o celular, porque a bateria da câmera acabou. Eu tinha esquecido de colocar pra carregar. Mas enfim, a Mariana tem 1,69 m. É assim que ela fica na moto. A moto, ela parece bem alta quando você não tá olhando de fora, quando você não tá montado. Mas quando você senta, dá uma levantadinha de perna rapidinho, amor. Tá vendo a traseira da moto? Levanta e senta assim. A traseira da moto abaixa bastante, então ela se adequa legal ao seu tamanho. A Mariana tem 1,69, fica com os dois pés no chão. Então a motinha é indicada pra quem não é tão alto, tem 1,60m, 1,65m aí. Faz um teste lá na concessionária, mas eu acho que a pessoa consegue andar de boa aqui na moto. E como foi pra você andar com ela no off-road? Bom, eu achei que eu ia sofrer mais e foi muito diferente, pelo contrário. Andei super de boa, só teve alguns momentos que tinha muita pedra solta, na qual dá aquele medinho. Mas por eu não ter tanta experiência em off-road. Mas pra quem tem experiência e quem não tem medo, é só ir. A Mariana tinha uma CG Fan 150. O que você achou quando você mudou da CG pra essa moto aqui? Acho que a potência da moto é bem melhor. É o dessa? Essa, a XRE. O conforto do banco é melhor. Ainda mais pra quem faz atendimento a domicílio e anda pra cima e pra baixo. É o seu caso. Isso que é o meu caso. Ou até mesmo quem faz entregas, eu acho que essa moto, o conforto dela é bem melhor. Meu, um dos pontos negativos da moto, vou falar de vários pontos negativos dela, eu acho que são vários. Mas o maior ponto negativo dessa moto é, ela não para em pé. Meu, é horrível estacionar essa moto. Pode olhar, a gente tá numa rua que é uma descidinha, tá? A moto, deixa eu ver se eu consigo equilibrar aqui. Olha o ângulo de inclinação dessa moto. Ela tá quase em pé, meu. Deixa eu ver, ela tá quase em pé. A minha tá pior que a da Mariana, olha isso. A gente tá numa ladeira, é uma descida, era pra moto estar completamente deitada assim. A moto tá em pé. Essa moto aqui, o antigo dono da Mariana deixou a moto cair por conta disso. O pezinho aqui de apoio dela é muito grande. Olha o tamanho do pezinho de apoio. É um pezinho que tem quase um palmo assim de tamanho, tem um pouco mais de um palmo, né? Então quando você apoia a moto, se você não estiver parando ela sempre assim, ó, sempre desse jeito na rua, se você parar reto, ela não fica. Você tem que parar sempre assim. É um ponto negativo que até... Opa! É um ponto negativo que até a Himalayan tem também. Que é o pezinho de estacionamento muito mal projetado. Outro ponto negativo dessa moto aqui... Olha como eu fico na moto. Essa é a minha postura. Os dois pés no chão. Perna até flexionada. Olha que... Como a moto sobe, ó. Se liga. Tá vendo?
Quando você senta, ela tá mais alta. Quando você senta, ela baixa bem. Então, pra quem é baixinho, é tranquilo. Só que olha o espaço que tem atrás pra mim de garupa. Eu sento assim na moto. É assim que eu gosto de andar na minha moto, nessa distância aqui. Olha isso. Olha que distância tem de garupa aqui atrás. Meu, é muito apertado pra garupa aqui. O que, que eu tenho que fazer? Chega mais perto aqui. Eu tenho que sentar bem mais pra frente. Eu acabo sentando aqui assim, ó, pra levar a garupa. E sentando aqui, pra quem é homem, meu, as coisas vão embora. Isso é muito desconfortável pra quem é homem aqui. Se você precisar sentar na frente, deixar um espaço maior pro seu garupa. Como eu levo meu pai aqui na garupa às vezes, eu tenho que sentar desse jeito. Mas se eu estiver levando a Mariana, eu sento de boa aqui. Só que ela tem esse espacinho aqui de garupa pra ela sentar. É desse jeito aqui que o garupa vai na XR 190. Eu achei bem parecido com o garupa de uma Teneré, que tem aquele banco bem encaixado. E assim que o garupa vem também. Então, por que ter uma XRE 190, né? Eu acho que se você tá procurando uma moto que é econômica, uma moto que você pode andar em todo o terreno, sem medo de bater escapamento ou de suspensão ser pequena, pra mim é a XRE 190. O tio Chico aí sempre indica muito a Crosser nos vídeos dele, mas eu acho que a XRE 190 é mais interessante que a Crosser em vários quesitos, entendeu? Pra mim é isso, moto pra tudo que você quer fazer, pro dia a dia, moto econômica, com uma grande gama de acessórios. Qualquer acessório que você pensa, você acha pra essa moto aqui muito fácil. É moto boa pra revenda, moto que você acha em qualquer lugar do país, porque tem Honda em todo lugar do país. Eu não tenho esse negócio de marca, Honda, Yamaha, Dafra, pra mim, marca... Não tenho preferência por marca, eu tenho preferência por modelo. Quando eu gosto do modelo, eu gosto do modelo, e aí compro aquele modelo. Esse modelo aqui da XR 190 achei muito bom. E você? Eu também, gostei bastante. Só isso? Só. E aí, rapaziada, a gente vai ver aqui agora quanto tá custando uma XR 190. Pesquisa no site da Honda, mano. Bom, e quanto tá custando uma XR 190 agora? A minha, esse modelo azul aqui, R$14.925, preço de site. A gente sabe que o preço... Pode deixar nessa página mesmo. A gente sabe que o preço na concessionária é um preço bem diferente, porque tem o ágio da concessionária, tem frete e tudo mais. Mas considerando o preço de site, é esse preço aqui, R$14.925. Agora a gente vai lá e ver a Bros, quanto tá custando. A Bros é uma moto que tem várias versões. Nós vamos pegar a versão que tem ABS. Essa é a versão Special Edition, põe na NXR Bros. Essa é a versão da Bros, tá custando R$13.247 reais. Então dá um pouco mais de R$1.000 de diferença para a XRE 190. Mas eu acredito que o motor 190 da Honda, o motor 190 da Honda é muito melhor que o motor 160 que vem na Fan, quanto o motor que vem na Bros também. Bem mais durável, a moto tem um acabamento melhor. Então eu acredito que a XRE 190 custando um pouco mais do que a Bros é muito mais, vale muito mais a pena do que você pegar uma Brosinha, entendeu? Põe na outra edição pra gente ver se é muito mais caro. A Special Edition tá R$13.556. Então acredito que entre a Bros e a XRE 190 o preço é bem parecido e vale mais a pena você pegar a XRE 190, mais econômica, mais bonita, com motor mais durável. Aí agora a gente vai dar uma olhada na Crosser da Yamaha. Agora só está em vigência o modelo Crosser 2021, que é esse modelo aqui. E aí tem a Crosser S e a Crosser Z. Eu vou mostrar a Crosser Z porque ela tem um paralama um pouco maior e é a versão que meu amigo Nicolas tem e é a versão que eu ando, que eu tenho mais afinidade. Isso, bom, a Crosser Z, que é a Crosser que meu amigo Nicolas tem, está custando R$14.090 reais. Então o preço delas é muito competitivo, é muito parecido para uma moto que é mais confortável que a Crosser, que na minha opinião é mais econômica e um pouco mais bonita. Então foi isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. A gente fez meio aqui no improviso porque a nossa vida é bem corrida, mas a gente parou aqui para gravar. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que a gente vai responder, tanto eu quanto a Mariana, aqui nos comentários do vídeo do tio Chico. Eu vou deixar também o meu Instagram, o Instagram da Mariana, pra se alguma menina tiver alguma dúvida em relação a comprar uma moto trail, perguntar pra Mariana. Se alguém tiver alguma dúvida, perguntar aqui no nosso Instagram. Tem vários vídeos, várias fotos que a gente posta lá. Tá, tchau, falou! We'll be right back.
Fala aí, pessoal, eu tô terminando de editar o vídeo aqui do Desafio do Inscrito e eu esqueci de agradecer uma pessoa muito importante. A gente falou da moto, falou de ponto negativo, de ponto positivo da moto, a gente falou de um monte de coisa. Só que eu não falei do tio Chico. Tio Chico, eu queria agradecer a você por ser esse youtuber sempre sincero, sempre honesto na medida ali, sempre puxar sardinha pra um ou pro outro. Você fala o que tem que falar, você critica o que tem que criticar e você elogia o que tem que elogiar. Isso é muito legal. Muito obrigado pela oportunidade que você dá da gente mostrar o nosso vídeo, nosso ponto de vista, nossa opinião aqui no quadro do Desafio do Inscrito. E é isso. Muito obrigado por ser esse cara. Mandar um abraço aí pra você. A Mariana não tá aqui comigo, mas a Mariana também não gosta muito do seu canal, porque eu fico assistindo as lives até de madrugada e ela fica, meu, desliga o celular, meu, vamos dormir, amanhã tem passeio, tem que acordar cedo. E você assistindo live dessa aí, uma bomba, dessa aí, maré, aí você já tá querendo trocar de moto, não sei o quê. Aí eu falo, não, meu, só tô assistindo a live do tio Chico aqui, que é divertido e tudo mais. Bom, então é isso. Muito obrigado pela oportunidade que você deu pra gente. Parabéns pelo canal. Venham muito mais vídeos. E galera, vamos fazer mais vídeos do Desafio do Inscrito, porque daí a gente consegue aumentar essa comunidade nossa, que é essa comunidade aqui no canal do Tio Chico, tá bom? A comunidade dos lascados do YouTube. É a nossa comunidade. Valeu, falou e até mais. Ah, eu não vou parar de fazer vídeo da XRE 190 até o Tio Chico colocar a XRE 190 como a queridinha do YouTube. A nova queridinha do canal do YouTube. Chega de cross.